agora um verdadeiro refúgio alto padrão em meio à cidade. É o Unique Green dentro do bairro planejado que a Zetec apresenta para vocês. Entra em Anguera e Bandeirantes, perto da Marginal, coladinho ao Parque Cidade Toronto e vizinho Alto da Lapa e Vila Leopoldina. Conheça agora o Emerald. Fantástico, 4 dormitórios, A4 suítes, 112 a 152 metros quadrados, 2 e 3 vagas. Lazer com praça central com mais de 5.500 metros quadrados, 2 piscinas de 25 metros, sendo uma coberta. Tem quadra de tênis oficial que a gente adora, tá, galera? É isso aí. E tem também fitness by Companhia Atlética. São duas academias, agora conheça o Tourmaline. Olha só que bacana, 2 a 4 dormitórios com suíte, 69 a 106 metros quadrados, 1 e 2 vagas. E tem lazer também, olha só, com 2 quadras, sendo uma de futebol, outra recreativa, 2 fitness com design também, by Companhia Atlética e muito mais. É isso mesmo, e tem uma praça central também de mais de 5.500 metros quadrados à sua disposição. Rua Crisa, número 100, a central de atendimento, telefone 5056-8317, entra no site. Entra no site, ezetec.com.br, um verdadeiro refúgio alto padrão em meio à cidade. Aponte seu celular pro QR Code. Anote,